gravando. Beleza. Nós vamos apresentar um projeto sobre ecologia e eu quero chamar a nossa repórter, Agatha. Olá, eu me chamo Agatha e hoje eu vim apresentar um projeto sobre ecologia. A gente vai entrevistar umas pessoas que estão aqui, foram escolhidas. Então eu vou chamar o primeiro grupo de pessoas, que são 3 pessoas. Pode vir, por favor. Ela se disponibilizou a fazer, então como podemos economizar energia? Energia a gente pode economizar com o teto solar, que economiza bastante luz, pois a gente gasta 300 e poucos reais em uma luz, e com o teto solar a gente vai economizar 80% de luz. Obrigada! Vamos chamar a próxima pessoa do grupo. Olá! A pergunta é: como podemos economizar água? A gente pode, quando lavar a roupa da máquina, a gente pode pegar e reutilizar a água para não desperdiçar. Isso. Como a gente pode reutilizar essa água? Fazendo o quê? Colocando em baldes. E como assim a gente pode pegar, encher os baldes e lavar as calçadas, lavar outras coisas, reutilizar a água. Muitos exemplos que eu vejo é de pessoas lavando a calçada direto com uma mangueira. A gente pode varrer primeiro. É bem importante isso. A próxima pessoa? E agora estamos com uma outra pessoa aqui e eu queria perguntar qual é a outra técnica que a gente pode usar para economizar energia, essas coisas em casa. A captação da água da chuva. Ok, obrigada. Achamos uma coisa bem interessante. Eu queria perguntar para essa moça, ela tem um teto verde, eu queria perguntar qual é a experiência de ter um teto verde em casa. A vantagem é que quando tá frio, a casa fica mais quente. E quando tá quente, a casa fica mais gelada. Agora vamos voltar com a nossa apresentadora lá do programa Paiol Grande. Espero que vocês tenham gostado do nosso programa e eu tenho mais algumas dicas de sustentabilidade. Eu tenho um lápis de madeira de reflorestamento com sementes de embuá. Aonde que quando você acabar de usar ele, você pode plantar ele na terra e nascerá uma árvore muito bonita. Espero que tenha gostado. Boa noite. Boa noite. Estamos hoje presentes aqui no Jornal Paiol Grande para a apresentação do tema energia solar. Agora nós vamos passar para nossas repórteres, Andriele e Luara. Boa noite, João. Boa noite, Cristiane. Estamos aqui para entrevistar uma família que utiliza energia solar durante o dia a dia. Isso mesmo, agora vamos conversar um pouco com eles. Nos conte um pouco sobre o seu dia a dia usando energia solar. A placa solar é o equipamento-chave do sistema solar fotovoltaico. A placa solar transforma a luz do sol em energia elétrica. Energia renovável é aquela que vem de recursos naturais. E aí, galerinha do nosso canal! Polêmica, por que a gente faz cocô na água que a gente bebe? Por quê? Você sabia que o nosso cocô é feito para várias coisas? Mas para qual coisa? O biodigestor vira gás de cozinha. Sério isso? Zoom, galerinha! Existem várias formas de reciclar o nosso cocô. Ele pode virar adubo para as plantas e ainda é muito melhor para a natureza. Se a gente cuidar do nosso cocô, vira ouro. Se a gente não cuidar, vira bosta. É merda! Boa noite, meu nome é Juliana. Eu esqueci. Boa noite, João. Boa noite, Cristiane. Hoje estamos aqui para entrevistar uma família. Energia solar durante o dia a dia. Entrevistando uma família. Meu Deus do céu! A placa solar é o equipamento-chave do sistema solar que. A placa solar é equipamento. Meu Deus! Polêmica! Por que a gente bebe o nosso cocô? Deixa o seu like e se inscreva no canal Cine Solar! Minha palavra fica energia. Filmagem. Energia também vai. Diversão. Amizade. Alegria. Esperança. Alegria. Felicidade. Alegria. Emoção. Aprendizado. Criação. Alegria. Brincadeiras. Filmagem. Paz.
Alegria. Alegria. União. Diversão. Gratificante. Diversão. Energia. Energia. Companheirismo. Amor. Alegria. Aê, pessoal, palmas para todos. Aê.